Você já ouviu falar da Filmation? Essa empresa aqui, ó. Fala pessoal, aqui é o Carlos Grossa. Vamos falar sobre três desenhos de super-heróis da Filmation que marcaram a nossa época e que foram muito legais para nós. Mas não vamos falar de He-Man, porque He-Man foi o ápice de muitas e muitas séries de animações muito legais da Filmation, que foram muito bem produzidas e muito bem feitas, e que nos divertiu durante toda a nossa geração. Essa produtora de Lou Scheimer e Norman Prescott, Scheimer era conhecido como Walt Disney da televisão nos Estados Unidos, nos presenteou com essa versão de Buck Rogers no século XXI, sei lá que século era Buck Rogers. Coloca aí nos comentários se você sabe. Que era Black Star, onde tinha todos esses personagens aí, ó. Olha lá, você já vê lá os personagens da She-Ra aí, que foram inspirados, né? Todos da mesma produtora, os mesmos criadores, mesmos desenhistas e animadores. A ideia da espada, né? Uma espada dupla, onde Black Star era um terráqueo que vivia a mesma história da mãe de He-Man. Sim, vinha da Terra e se envolvia com a população desse planeta, onde o céu é de outra cor, onde todas as coisas são diferentes. Podemos ver o mesmo estilo de fantasia, espada e magia, onde Black Star voa nesse dragão verde, onde foram produzidos bonequinhos. Pena que não saiu no Brasil, não é verdade? Mas a minha geração, eu assistia isso na televisão. E se você assistia, coloca aí nos comentários, diz aí o que você acha. Black Star, esse é o primeiro personagem ao qual eu me refiro aqui como grande produção e que marcou a nossa época. E fica aqui o destaque para o Overlord, o vilão. Tínhamos também a Mulher-Aranha e Ventania. Esta mulher, que parecia-se muito com a Mulher-Aranha da Marvel, na verdade, por isso foi proibida de se chamar Mulher-Aranha nos Estados Unidos, ficou Web Woman, a Mulher-Teia. E tinha ela todo este misticismo, né? E esse pequeno alienígenazinho que a acompanhava, e ela tinha este avatar que conversava e dava as missões para ela. Que era bem interessante, bem marcante. Vale lembrar que lembra um pouco a Madame Teia dos quadrinhos, quem lia o quadrinho do Homem-Aranha, né? Tinha uma mulher chamada Madame Teia que tinha uns detalhes parecidos assim. Mas aí fica todo o mistério que a Filmation colocava, fica tudo bem marcante e que marcou nossa época, e nós também acompanhávamos isso dublado na televisão brasileira. Era bem divertido. Se você acompanhava, deixa seu like, comenta aí o que é que você se lembra, se lembra de algum episódio, alguma cena. Ou quem sabe você tenha se lembrado agora desta nave, deste personagemzinho que era o companheiro dela, o Ventania, dessa máscara dela marcante. Mas era um desenho bem legal, bem divertido, bem interessante. Pena que ficou apenas para essa geração, pois nunca mais vimos nem quadrinhos, nem nada relacionado à Mulher-Aranha. Ela fazia parte de um bloco com mais personagens, que nós vamos mostrar outro dia. Era legal que ela tinha poderes extraterrestres, que ela se lembrava muito a Isis, né? Se transformava como a Isis, tinha poderes que vinham de artefatos. Ninguém nunca vai poder acusar ela de plágio do Homem-Aranha ou da Mulher-Aranha, porque era muito diferente demais. E os últimos super-heróis que eu gostaria de falar hoje, não menos interessantes do que os primeiros, era a Escola de Super-Heróis. Uma escola onde adolescentes iam aprender ao estilo X-Men, mas quando líamos X-Men, os X-Men pareciam pessoas de 30 anos, né, nos quadrinhos. E aqui não, era adolescente mesmo, tinha pré-adolescentes, tinha crianças, tinha versões aqui de super-heróis com tecnologias, com poderes, e era muito engraçado, pois os principais super-heróis eram reverenciados aqui. Você tinha até um surfista prateado que não usava poderes cósmicos, mas era apenas um surfista que tinha uma prancha voadora, ele ia descalço na escola. Tinha a Glory Gloriosa, se não me engano o nome dela, que era uma super-heroína com poderes da Mulher Maravilha. Este garoto que ficava invisível, havia um pinguim
né, em homenagem ao pinguinzinho que brigava sempre com uma hiena, que me lembrava sempre muito o Coringa, e tudo muito engraçado com as professoras, o diretor era um tipo de Tarzan, e tudo era muito engraçado, era que é o Mandrake, e todas as versões mais legais dos quadrinhos transformados aqui para nossa diversão e entretenimento. Eu acho que merece o seu like, não é verdade? Deixa o seu like aí e se inscreve no canal. Fala, pessoal!